Encontro o Conselho-Ministro -a, a aprova de decreto governo nebea né, o vice-primeiro-ministro, ministro coordenador asuntos assuntos econômicos no ministro Turismo no Ambiente, Francisco Calvoa de Lai, com o apoio para desenvolvimento -setor privado. Diploma IDENE é o objetivo de criar apoio financeiro especial para a Associação Civil SIRA Sem Fins Lucrativos e Timor-Leste, promove o desenvolvimento do setor privado Timor-Leste, que não resista a uma Associação Ciranê Hololos e a Loron. Diploma IDENE é o Vigora. Montante de apoio labelado o valor máximo do dólar americano rihun ba cada entidade beneficiária no limite mínimo do dólar americano rihun Lima montante global desse si apoio financeiro nebe atuou, a beleza do dólar americano reúne a turquia de além de ne, conselho ministro mos delibera uma hora de prova tema celebração história harí futuro, a comemoração Loran nulo resingualo full novembro e a tina de e a timor leste celebra aniversário proclamação independência badala hat nulo resingualo bem-vindos imenes aderir turimenes jemen